tipo, brilho, essas coisas, não, eu não botei no máximo, porque imaginei que, né, ia dar legal se eu botasse no máximo. Porque se eu botasse no máximo, ia dar merda. Aí ia bugar, ia travar. Eu tinha botado já no máximo, só que, tipo, eu não sei porque que não dava. Ah, velho, para de botar. Só que aí, mano, eu tinha botado, não dava certo, agora tá dando, ó. Porque eu não ativei o brilho, nem... Só que, tipo, na última vez eu não tinha nem ativado a CS. Mas eu tinha... Que mano? Tá rodando de boa aqui, ó. Não tá travando. Mas até que tá de boa. Pronto, mano, tá aqui, a vida é feita, velho. Vida é feita aqui. Tipo, eita. Deixa o cara joga. Deixa eu, tava sem colete, o cara não acertou. Pega a cobra no carro, pula. Pega a cobra na árvore e pega aqui. Pronto, agora já tô junto, posso ficar um pouco mais. Eu tava achando um bom já. Praticamente eu tô com a arma de rosto, né, já. Se eu só posso pegar 3 horas no meu celular. Mais do que 3 horas eu não posso. Pra mais de 3 horas, talvez eu fique menos, tipo, 4 horas aí. Talvez eu fique 2 horas, sabe? Tipo assim, mano. E sabe, né? Ah, porque eu, tipo, a mãe me perde as coisas, aí eu fico. Aí ela, tipo, né? Opa! Santa Ana, velho, que eu tô feliz, mano. Mano, gráfico no máximo, assim, eu gosto mesmo de usar essa calça, mano. Toda hora que eu vou usar gráfico no máximo, eu quero usar essa calça aqui, mano. Porque, velho, fica se mexendo, tá ligado? É cruel, mano, é cruel. Deixa uma pessoa aqui, dá pra achar. Mano, vocês viram que eu... Ai, mano, eu vi, moço. Ali tem um. Caraca, mano, tá alto, velho. Aqui, P40. Fica se imaginando, mano, é muito legal, velho. E aí, fica se imaginando, mano, é muito legal. Por que eu gosto dessa roupa? Mano, agora eu quero... Uia, mano. Eu quero usar roupa, mano, que se mexe, velho, agora. Tem que pegar essa roupa aqui. Mano, quando eu fui tentar baixar a atualização, beleza. Tava bugando tudo, velho. Tava bugando demais.
Vou tentar gravar. Não dá. Como tem um silêncio lá? Eu quero pegar a XM8. Eu acho que é mais eu quero pegar a XM8 porque ela tá com. Ela vai estar com um bipórico. E aquela dose da casa. Isso é muito bom, mas tipo, eu não uso muito aquela dose da casa. Porque a dose da casa é a mesma coisa que você usar essa dose aqui, ó. Só pra mais dano. É a mesma coisa que você usar essa dose aqui. Porque tipo, essa dose de limão, tipo, ela só tem dois, ó. Que vocês podem ver, ó. Não é até que não, o cara fez três que eu segui de. Cara, tipo, deu um tiro.
sou meu gato, que eu não sou meu gato. Eu não sou meu gato, que eu não sou meu gato. Então, por favor, compartilhe o seu vídeo.